Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplay, estamos de volta no GTA 4, pessoal, depois de bastante tempo. Estamos no modo offline, beleza galera? Tá sem vídeos de GTA 5 ultimamente, porque o GTA 5 atualizou. E agora nós temos que aguardar lançar o script hook. Então enquanto isso a gente vai fazendo um videozinho de GTA 4, beleza? Estamos no modo offline. Eu tô só com VTRs gringa, eu quase não jogava GTA 4. Quase não joguei, né? Mas devido estar só no GTA 5, aí como atualizou, resolvi pro canal não ficar parado, porque ninguém sabe quanto tempo pode demorar para lançar o script hook. Então eu decidi estar trazendo um pouco de GTA 4 até a gente poder voltar a usar o 5, beleza? Vamos lá, estamos com essa viaturinha do xerife aí, ó, da hora. Terras gringa também é bonita, cara. Se vocês curtiram, eu posso estar fazendo isso no GTA 4, videozinhos com VTR gringa, e no GTA 5 as brasileiras, beleza? E o GTA 4 orna mais com VTRs gringa, né? GTA 5 também, mas o 4 fica muito mais louco. Pelo jeito da cidade, né? Os prédios, tudo. Vamos lá. Ó, tem um suspeito ali. Eu não vou usar o LCPD pra tá buscando ocorrência. Eu vou tá usando o modzinho que a gente usa no online pra tá evitando encaixamentos do jogo. O LCPD eu uso mais pra quando a gente for abordar alguém, coisas desse tipo. Então em Team 8 aí. Vamos em deslocamento. Até esqueci como se fala no código da polícia americana quando vai a caminho. Sei que Team 8 é patrulha, né? Vamos lá, é aqui, ó. Beleza. Mulher tá ali. Chegar ali nela. Deixa eu vir aqui nela conversar. Pegar o taser. Opa, correu. Pegar ela aqui. Taser, taser. Foi. Peguei. Já dei a ordem pra ela. Ordem de abordagem. Vamos ver se ela vai. Beleza. De costas pra mim. Entrelaça os dedos. Deixa eu já desabilitar aqui. E fazer que eu tô ocupado. Lá na cautela, deixa eu guardar o taser, ficar com a pistola aqui caso seja necessário. Dá aquela revistada nela, tô usando a CryNB, beleza galera? Não tô com a Profits NB, tô com a CryNB. Opa, tá com drogas. Já vamos fazer a prisão da mulher aqui. Só troquei as armas mesmo do... as viaturas mesmo do GTA 4. O resto tá tudo original. E as armas eu tive que trocar porque tava crashando. Eu tinha colocado uma Glock lá e eu acho que bugou. Deixa eu chamar uma viatura aqui. Fica aqui, moça. Aqui, fica aqui parado. Vou aguardar pra ver se uma viatura vem aqui. Faltava demorar. Opa, tá a caminho. Deixa eu vir aqui. Ixi, cadê a viatura, velho? Nem sinal de viatura. Ah, não vai vir mesmo. Eu apertei Y pra mim conduzir ela. Beleza, vamos pôr ela aqui. Fechar essa porta. Vamos conduzir então ela até o DP, eu esperando, velho. Beleza, vamos lá. Vou esperar muito tempo aqui a viatura. Os lights tudo azul. Ali embaixo amarelo é o direcional, né? Então com LSV8, viaturas gringas são todas compatíveis.
É, com LSV8. É, a sirene é a original do jogo, viu? Sei que bastante gente pergunta essas coisas, vamos lá. Então, galera, enquanto não lançar o Script Hook, nós vamos trazer uns videozinhos de GTA 4, beleza? Vai ser com viaturas gringas, no meu GTA 4 eu não vou colocar as BR não. Fazendo com as gringas mesmo. Parar a viatura aqui. Ó, posso ligar aqui, ó. Que não vai atrapalhar em nada, porque fica vendo, na hora que o cara chegar pra tirar ela, a porta continua aberta. Excuse me. Se é no caso da ZTR BR, né? Que é o LS V7, as portas ficam batendo. Beleza, os caras já vão levar ela. Só tá piscando vermelho, né? Tinha que ser azul. Mas eu acho que isso aí é coisa que tem que editar. Editar e configurar no próprio LS. Vamos lá, vamos retomar aí. Team 8. Ó, aqui nós temos spotlight pra gente visualizar no escuro e tal. Igual os caras faz a mesma, velho. Deixa eu mirar mais aqui embaixo pra não atrapalhar os motoristas. Olhar nos becos assim, ó. A gente liga aqui. Se vê alguém suspeito, nós já vamos lá e abordando. Enquanto sem novidade. Doitona louca, hein? Ih, não enxerga nada, nem no parque. Deixa eu ver. É, o povo correndo ali, né? Fugindo de nada, não. É exercício mesmo. Passar pra faixa. Eita, quase que eu fiz cagada, hein? Tranquilo. Aqui, galera, tem um beco aqui, ó, que sempre eu pego alguém traficando, fazendo essas coisas. Aí, ó, acabei de falar em tráfico, peguei a ocorrência de tráfico. Vamos ver onde que é. Vamos ver se é longe daqui. Às vezes cai lá na outra ilha. Não, não é muito longe não. Vamos dar a volta aqui com a viatura. Limpei ela. GTA 4 é da hora, velho. Não é chato não. Eita caramba, quase arrebentei. Agora né, tem que tomar cuidado com a. Nós temos que tomar cuidado com a VTR porque com o LSV8 destrói a viatura. Caramba, logo aqui, velho. Deixa eu ligar a luz alta. Esse lugar aqui é meio perigoso. Tô indo com tudo desligado pra não chamar atenção, né? Tráfico de drogas. Se eu chegar lá com a viatura toda piscando, os caras vão dar no pé. Estamos rodando aí 65 FPS. Tá rodando bem. Olha lá, já deu no pé, ó. Vai, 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 vai. Cadê, cadê, cadê? Entrou aqui, ó. Taser. Cadê? Pegou? Não. Parou.
Peguei, peguei, peguei. Cadê a lanterna? Tô sem. Cadê a arma? Vai, parou. Vamos ver aqui, galera. Segundo as informações aí, o dispatch, nós tava com um homem que tava traficando drogas aqui, né? Vamos ver qual que é dele. Deixa eu ver aqui o negócio no áudio. Ah, tá bom. Ah, tá com uma arma. Conduzir ele aqui. Essa animação do GTA 4 pra prender é a melhor, cara. Muito louco. Pedi uma viatura pra vir aqui. Agora se nós voltarmos aqui pra rua. Conseguimos. Viatura tá ali. Vamos ver aqui na onde tá a viatura. Nossa, tá lá em cima, velho. Acho que essa viatura não vai chegar aqui não, hein. Vai vir lá, ó. Olha lá a luz já, ó. Aí vem seu transporte, cidadão. Cidadão não, né? Ladrão. Muito escuro, velho. Aí, beleza, o policial já vai conduzir. Nós vamos voltar ali pra viatura. We have the suspect in custody. Aí, beleza, já pegaram o indivíduo. Aquele cara tá na mão ali. Uma arma? Uma arma, cara. Uma metralhadora ainda. Senhora. Tomou. Mirou, tomou, hein. Deixa eu ver se eu paro o trânsito aqui. Tá com a metralhadora. E já era também. Aqui nós vamos chamar uma ambulância. Vamos deixar aqui pra ambulância. Não vou chamar só ML porque não tem como de pra bater. Tem, mas é daquele jeito, tudo meio bugado, né? Vamos retomar aqui. Caramba, ainda bem que eu vi a mulher com uma arma. Nós vemos alguém. Galera, acabei apertando o botão de cortar a gravação sem querer. Vamos ver se ele ultrapassa. Encostou. Beleza. Com calma. Andando devagarzinho. Boa noite, senhor. Uma abordagem de rotina. Seu documento. Guarda um minuto que eu vou checar na central. Checar aqui na viatura, galera. Deixa eu ver a porta aqui. Abre a porta. Checar na central aqui. Tá puxando. Válido. Não tem atividade de passagem pela polícia. Certinho, senhor. Só dirija com cuidado, certo? Ok, você pode ir. Just stay out of trouble. Fechar a porta da viatura aqui. Dá volta. Vamos continuar nossa patrulha. Eita! Vai, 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 vai. Nossa, velho. O cara bateu no.
Vê se ele para. Direção perigosa já. Não vai parar. Fuga. Por enquanto é código verde, como diz o G-Gamer. Ele me ensinou um pouquinho. Enquanto o cara não atropelou ninguém, nada, aí vai subindo os graus até vermelho. Então por enquanto nós não precisamos disparar. Mas se ele começar. Se ele, dependendo do que ele fazer, já vai de uma vez pro vermelho. Ó, ó, ó. Olha. Nossa! Vou furar o pneu. Machucou os motoqueiros, derrubou os dois. Acho que eu furei os pneus, hein? Esperar estourar, olha, olha, olha. Quase atropelou os pedestres. Opa, furou, hein? Três pneus furados. Deixa eu jogar já direto pro dispatch. Eu não acredito nisso, ele está me fazendo chase. Furei outro, furei outro. Agora se ele matar alguém, nós já podemos abrir fogo direto nele. Por enquanto estou tentando pará-lo ainda. Vamos, vamos, vamos. Caramba, o cara não vai parar, velho. Tá achando que vai fugir. Ó, o pneu da frente, o direito. Já tá também furado, danificado. Opa! O cara ainda tá achando que vai dar fuga. Nossa, esse cara não vai se entregar, velho. Pit Maneuver. Ó. Eita. Tentar o Pit Maneuver aqui, ó. Não vai dar. Aqui na frente não vai dar. Vai, vai, fecha, fecha, fecha. Desce, desce, desce. Desceu. O cara tá meio loucão, né? Vamos ver, vamos revistar ele aqui. Nossa, tá embriagado, velho. Visivelmente embriagado. Taser nele. Nossa, tava com uma arma ainda. Não sei como não disparou na gente. Ô louco! Duas armas, velho. Duas armas. É, isso aqui é assim mesmo. Não tem mais nada, né? Também depois de duas armas. Cadê ele? Eita, vai correr! Ficou bom rápido. Vai, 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 vai. Levou um tropicão na guia. Ele tentou fugir ainda. Vamos, vamos, prende logo. Beleza, agora já não foge mais. Agora você vai correr de volta. Duas armas, filha da mãe, tava, ué. Colocar aqui dentro da viatura. Beleza. Recolhi essa e recolhi essa. Beleza. Fizemos um belo serviço aqui. Conseguimos pegar o indivíduo que estava visivelmente alcoolizado. Postar a viatura e aguardar que alguém venha pegar ele
tirar da viatura. Ô, gordão, tá do outro lado, gordão. Não dá trabalho, não. Ah, tá, foto. Acho que dá. Bom, não vou acionar, não. Senão vai acionar o IML. O IML, não. Os paramédicos. Eu ia mudar essa forma da luz piscar, mas deixa quieto. Beleza, galera. Vamos retomar. Tomar. Bom, então já que a gente já foi para aquele lado, já patrulhamos nessa área aqui de baixo, vamos para esse lado aqui, ó. Dinner. Dinner, o que que tá escrito? 69 The Street. É o nome da rua? Não. Se fosse o nome da rua, seria interessante, né? Bordar aqui. Cara, estranho, velho. Até desligou a moto. Isso aqui vai estar certo. Só porque eu tô achando isso, ele vai estar errado. Quer ver? Deixa eu apertar o 3 aqui pra pegar a arma. Window. Caminha até a janela. Boa noite, senhor. Por gentileza, habilitação, documento do veículo. Opa, cuidado aí, senhor. Certo, galera. Aguarda um minuto que eu vou checar no dispatch. Vamos pegar o radinho aqui na viatura. Checar. Beleza. Tony Norris. Bom, a licença tá válida. Já foi abordado duas vezes. É, tem 3 atividades na polícia. Bom, mas ele tem atividade, mas não tá fazendo nada agora, né? Então, mas pode ir. Seria complicado se ele estivesse fazendo alguma coisa de errado. Nós estivéssemos abordando ele, né? Não tá fazendo nada. Deixa eu dar um fix aqui no veículo. O veículo aqui. Isso. Até a luz ficou mais forte. Beleza, vamos continuar. Nós estávamos indo pra cá. Descer aqui. Então, a viatura 415 em 8. Desligar aqui, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Liberal. Opa! Já tá fugindo já, galera. Vamos ver se ele vai parar. Parou, parou. De ordem pra parar, ele parou. Tem que ficar ligeiro nessa abordagem. O indivíduo pode estar armado, hein? Deixa eu parar o trânsito já aqui. Tá sozinho. Deixa eu aproximar aqui dele. Ficar isso. Eita! Olha o tiro, já era, velho. Devia ter atirado nesse cara, velho. Ó, o gordão tirou. E bom, galera, então. Ainda bem que nós não morremos, né? Que nós estamos aqui, ó. Estamos em pé já, firme e forte. Ficamos algum tempo internado. Mas já recebemos alta. Então é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, não esquece de estar deixando aquele like, estar se inscrevendo no canal. E é nóis, galera. Valeu, falou, um abraço, até o próximo vídeo e fui!